No Piauí, o Ministério Público proibiu 11 municípios de realizarem campanhas eleitorais. O motivo seria a quantidade de pessoas aglomeradas durante os comícios e as reuniões de campanha eleitoral. A repórter Sheldon Magalhães apresenta mais os detalhes para a gente. Vamos acompanhar. Nem mesmo um vírus mortal que se espalhou pelo mundo foi capaz de mudar o hábito da população do Piauí no período das eleições. O aumento no número de casos e mortes no Piauí fez com que 11 municípios suspendessem as campanhas políticas. Todos eles fazem parte da região sul do estado, onde a desobediência às medidas de segurança e proteção ao novo coronavírus vem fazendo parte do comportamento dos políticos e do povo. As cidades onde os atos de campanha foram suspensos são Bonfim do Piauí, Coronel José Dias, Cristino Castro, Disseu Arco Verde, Dom Inocêncio, Fartura do Piauí, Santo Antônio do Lisboa, São Brás do Piauí, São Lourenço do Piauí, São Raimundo Nonato e Várzea Branca. Em muitas cidades do Piauí, as campanhas eleitorais estão sendo limitadas e reduzidas em razão de liminares proferidas pela Justiça ou até mesmo de ajustes de condutas, o famoso TAC firmado entre o Ministério Público e os partidos políticos. Do ponto de vista da Justiça Eleitoral, esses acordos firmados entre o Ministério Público e candidatos, eles não possuem um valor legal, já que a campanha eleitoral, ela possui uma previsão em lei federal e, portanto, ela não pode ser limitada por atuação de órgão do Ministério Público. A suspensão das campanhas está sendo feita em comum acordo entre os partidos políticos e o Ministério Público. E durante esse período, carreatas, comícios e passeatas se tornam proibidos. É uma indefinição que é ruim para os candidatos, é ruim para os eleitores e torna a campanha eleitoral ainda mais difícil, já que o tempo de campanha é muito reduzido, de apenas 45 dias, e a proximidade do pleito eleitoral dificulta ainda mais que os candidatos possam mostrar suas propostas, mostrar ali suas plataformas de campanha. Então, o que devemos ter cuidado com todas as recomendações dos órgãos de controle, dos órgãos sanitários, mas também não é possível que a campanha eleitoral seja aí reduzida a nada, como que está acontecendo aí em algumas cidades do estado do Piauí. Bom, creio eu que mais cidades devem mudar a rotina da eleição. Temos 11 já oficializadas pelo Tribunal Regional Eleitoral, inclusive comunicadas ao Ministério Público, né, eleitoral. Vocês acreditam que essa medida deve ser... Eu falei aqui que devia ser uma regra geral. Geral, né, exatamente. Partindo do TSE. Eu concordo plenamente. Regulamentando tudo isso. Uhum. Aí fica pontualmente um juiz, o outro juiz... E o órgão maior não se manifesta. Uhum. João, você me permite aqui? Pois não. Tem a ver com o assunto. É. Que nós tratamos aqui o seguinte. O COE está fazendo esse levantamento. Aquele levantamento que nós detalhamos aqui. Sobre o porquê do aumento. Já você vai chamar os casos de Covid, mas eu queria adiantar. Sim. Porque tem a ver. O porquê do aumento no número de mortes no estado do Piauí. E o Piauí vinha numa tendência de queda em novos casos e agora essa tendência virou uma estabilidade, uhum. Que não é bom. A subida virar estabilidade é bom, mas cair e virar estabilidade não é bom. Então, nós conseguimos, a bancada conseguiu já algumas conclusões que o COE chegou nesse levantamento. A partir dessas conclusões... Algumas orientações já estão sendo repassadas ao governador Wellington Dias. Por exemplo, olha só, todos os partidos políticos e candidatos se abstenham de promover, incentivar, realizar, participar ou permitir que se realize qualquer ato de campanha que resulte em aglomeração, como comício, carreata, passeata, caminhada, bandeiraço, reuniões e eventos em geral relacionados. A outra orientação, aqui nós estamos adiantando, sim, a bancada está adiantando. A campanha política democrática deverá ocorrer de forma virtual, sem que haja aglomerações e com menor risco de dano à saúde da população. Olha aqui, as visitas de candidatos aos eleitores são permitidas desde que siga as seguintes recomendações.
o candidato não seja acompanhado por mais de 5 pessoas e que o candidato não entre na casa do eleitor. Usando o candidato não entre. Em hipótese nenhuma. Portão pra fora. Que ele fique ali naquela entrada, ou então numa área, mas ele não entre na casa do eleitor, ao ar livre. Então essas são as primeiras orientações. Mantendo o distanciamento. Essas orientações são de quem, Douglas? Já a gente já adiantando, do COI, né? Do COI, que é o comitê científico, e essas são as primeiras. Tem outras, nós vamos trazer aqui, mas nós estamos adiantando. Isso deve estar incluso no decreto, né? Decreto. E aí, obviamente, com base nisso aqui, o governador vai divulgar o decreto, vai publicar um decreto, aí decidir o lockdown ou não, mas aqui são as primeiras conclusões do COI. Para resumir, a pergunta é, por que fizeram a eleição? Porque o diretor do Hospital Natan Portela, que eu esqueci o nome, infectologista, competente, inclusive enfrentou a Covid lá no começo, Costa. Hã? Do Natan Portela. Tudo, né? Ele disse que há claramente uma relação com a campanha eleitoral no que diz respeito ao aumento nos novos casos e ao aumento no número de mortes. Há claramente uma relação. Então, é aquela história. Não era para realizar. Já que realizou, como disse o João, então vamos fazer uma ação coordenada, não só 11, mas uma ação coordenada para restringir o máximo possível. Porque do jeito que está, pode esperar. Ele disse, inclusive, que está sendo feito cálculos de 7 em 7 dias. E os estudos mostram que nos lugares onde eles conseguem comprovar que hoje, que houve, por exemplo, aglomeração sem uso de máscara, 7 dias depois a pancada... A gente já está com as cartas.